Voltamos com esse último bloco do Conversas Cruzadas, falando hoje sobre a questão da BR-101. Senhores, nós estamos falando sobre também planejamento. Na visão de vocês, falta planejamento? Está tudo dentro do que foi previsto desde o início? Como é que está essa questão na visão de vocês? Acho que falta planejamento, acho que falta gestão. Essa questão da administração pública é um problema crônico e antigo, né? É uma democracia recente, eu acho que o Brasil tem muito que evoluir nesse sentido. E eu costumo ser um pouco radical, dizendo que se nós hoje administrássemos as nossas empresas como se faz gestão pública, nós estaríamos todos falidos, né? Porque é tudo muito lento, é tudo muito caro, né? Tudo atrasa, é burocrático. A própria lei de licitações, eu acho que é algo que tem que ser revisto, porque não é só o menor preço. Nós falamos aqui da qualidade da rodovia, foi respeitado o projeto, então o erro está lá atrás quando se concebeu essa licitação, né? Não se fez esse tipo de previsão. Então nós hoje vemos obras públicas, como bem disse o Guarese, não acompanhando a evolução, não digo só da iniciativa privada, mas a evolução econômica do país. Atrasadas então, E o que foi comentado ainda há pouco aqui, de que temos faltando 11% para a conclusão e 67% dos investimentos. Mas era previsto isso, acho que quando foi feito o primeiro projeto, sabia-se que tinha aquela ponte de Laguna para ser feito, que o Morro dos Cavalos era uma obra-prima que teria que ser muito bem analisado por causa das questões ambientais, principalmente, e do custo, entre outras obras. Então, Marcos falou muito bem. Nós, quando na iniciativa privada fazemos um projeto, nós temos que planejar tempo, planejar recursos, planejar estrutura para executá-lo. Será que não foi pensado nisso? Isso aqui eu estou jogando uma pergunta no ar para que a gente debata, porque logicamente vocês não vão me responder isso aí, porque não são gestores públicos. Agora, realmente, há que se considerar de que alguma coisa errada houve lá no início, né, na concepção do projeto, lá em 80 e... Aliás, em 2002, a parte sul, né, em 82, toda a extensão da BR-101. Mas a coisa é tão absurda que a própria concessionária, ano passado, teve a coragem de alegar que a alça de contorno não era uma solução para a região metropolitana, que não ia fazer diferença. E propôs, o alargamento das marginais. Um canal. Isso. Nós falamos na época, tivemos a oportunidade de estar com eles, dissemos a eles, não, olha, esse alargamento das marginais é excelente, assim, mas a alça de contorno tem que sair junto. Eles estão vendendo o trabalho, vendendo a concessão. Assim como me foi dito, e não só a mim, mas numa reunião da FACISC, por representantes do DENIT, de que se a obra estivesse concluída parcialmente, dependendo apenas da ponte de Laguna, não seria problema algum, que a ponte de Laguna não seria um empecilho para o bom desenvolvimento do trânsito. Ora, gente, se fica um gargalo no meio de uma rodovia dessas, não vai haver congestionamento? Com certeza vai. Mas isso vai. É fácil, pega uma ponte de Itajaí, deixa só uma pista de cada lado e a gente já vai ver se isso faz diferença no trânsito ou não. Você falou, deu o exemplo da parte norte, da concepção do projeto, das economias de palito que a gente quer fazer, como o Ricardo falou, a questão do Morro dos Cavalos. Nós temos uma situação, não sei qual é o volume de tráfego que hoje está na BR-101. 20 mil veículos. Dia, né? Dia. E a questão dos caminhões, quantos? Eu também não sei quanto. Bom, é que é. O que eu sei, assim, é o seguinte, Guarão. O DENIT, aliás, não foi nem o DENIT, foi o ex-DNR. Ele fez o projeto da alça de contorno aqui de Florianópolis. Isso em 2000, mais ou menos. Que concluía 2000, 2001, 2002, em torno assim. E lá, naqueles estudos lá executados, estudos técnicos, levantamentos e projeções de trânsito, eles já previam que em 2012, 2013, o volume de tráfego pesado que seria desviado para a alça de contorno é em torno de 18 mil veículos dia. Então você pega 18 mil caminhões por dia, você desviando, você resolve o problema aqui da... Não é totalmente, mas você vai resolver o problema de tráfico aqui na região metropolitana. Não sabemos por quanto tempo, mas resolve. Sim. Lembrando que a gente também convidou o DENIT hoje para mandar um representante aqui, mas acabaram não mandando. E por que há essa diferença tão grande
no estudo feito pela Fiesc e no planejamento do DENIT, de entrega da obra. Eles já assumem que pode haver mais atrasos, realmente. Eles trabalham com o mesmo prazo ainda, nessa conversa que vocês têm. Inclusive, esse estudo vai ser encaminhado a eles, né? Já foi, o estudo já foi encaminhado. Ricardo, só para uma questão de justiça, Ricardo, que a gente não está querendo aqui massacrar ninguém. Não é o objetivo, pelo não. Contrário, nós temos aqui agenda. De fatos. Nós temos vários e vários colegas que estão na linha do DENIT. Nós estamos hoje representando a sociedade civil organizada, através do CREI, através da Fiesc, através da FACISC, através da ENFLO aqui. O que nós queremos aqui é agir proativamente para ver qual foi os gargalos que deram esses problemas todos. A questão... Os projetos foram auditados, como bem falou o Ricardo, pelo Tribunal de Contas. Nós temos preços conhecidos do público, só que por um público muito restrito. Eu acho que o DENIT ou o Brasil, que cuida de administração de transporte, tem que abrir aquela cortina e ser mais transparente nos seus atos. E não só o DENIT, todos os outros. Mas, Adão, eu acho que a coisa está evoluindo e para o melhor. Porque hoje, com a lei da transparência, você já tem acesso a muitos documentos, que são documentos oficiais e documentos de custos e tudo mais, que a própria lei da transparência ela está dando oportunidade para hoje qualquer pessoa que queira procurar, ele acha. Né? Então, o problema, Saborito, é que nós estamos hoje falando de um problema que não é atual, ele já vem se acumulando ao longo, pelo menos da última década, com certeza ele já é gravíssimo, e estamos falando de uma solução que ela é para o momento, que quando ficar concluído em 2017 já vai estar defasado. Ah, com certeza. Então, se ficarmos ainda nessa lentidão de análises, de transparências, de cobranças e de execuções, vai chegar ao ponto da paralisia total. Porque quando chegamos próximo de alcançar o objetivo, ele já não é mais suficiente para solucionar o problema. Acho que um depoimento interessante é a visão, nós estamos falando aqui de abrir essas informações, né? E o que nós ouvimos muito dos associados, aí eu quero falar ênfalo hoje, 70, 80% dos associados são micro e pequenos empresários, comércio e serviço. E qual é a visão? A visão é que, por que que no mundo todo, se tem tanta tecnologia, se constrói em locais, vou usar uma expressão, locais esquisitos, com estudos ambientais, e aqui no Brasil se tem uma dificuldade tão grande... Como diz o Ricardo, nós estamos aprendendo. Para construir uma ponte, né, para deslocar uma família de indígenas que está atrasando uma obra que pode desenvolver o sul inteiro do país. Só a questão indígena no Monte Cavalo, eu gostaria de dar uma parte. Em 2001, 2002... eu resolvi terminar, voltar para a universidade e fazer um mestrado. E na época, como eu estava trabalhando na parte sul da BR-101, me deparei com um processo do Morro dos Cavalos. E notei ali que existe, depois de estudar, porque a minha visão indígena era olhar de dentro para fora do povo indígena. Aí quando eu comecei a ler o artigo 231 da Constituição Nacional dos Brasileiros Todos, onde vimos que ali consta que independente dos nativos que ali estarem provar os seus usos e costumes, eu não preciso provar mais nada, eles são donos. E na época, como no Morro dos Cavalos, como aconteceu na 280, como aconteceu em outras partes do Brasil, o Estado brasileiro se descuidou disso. Tanto que eu estava comentando aqui no intervalo com o Ricardo, que o Estado brasileiro chegou a licitar a transposição do Morro dos Cavalos e viaduto, o projeto viaduto paralelo. O Tribunal de Contas da União, que chamou todo mundo e disse, vem cá, que história é essa? O túnel é o melhor, por que que não faz túnel? Isso já se passaram, quantos anos, Ricardo? Oito anos, então... Não, pera, 2000... o contrato foi em 2008, o contrato do túnel, não, mas... o projeto do túnel. 2006, é 2008. 2008, é. Até licitar o projeto demorou mais dois anos. Agora eu vou aproveitar então a oportunidade para te fazer uma pergunta, de engenheiro para engenheiro. O que que, no teu ponto de vista, agride mais a ecologia, ecologicamente agride mais, e inclusive o problema dos índios? A quarta faixa que está sendo prevista com uma solução paliativa
ou a execução do túnel? Bem, primeiro eu quero fazer um registro aqui. Eu sou de uma época que é engenheira, eu sou geógrafo, como tem o geólogo, mas tudo dentro... Rapidamente que nosso tempo está... Eu concordo com o Ricardo, é o seguinte, eu acho que brinquedo valita, eu acho que nós vamos ter que parar de fazer. Brinquedo da estrela, o cursinho valita, o brinquedo da estrela, nós vamos ter que fazer. Nós temos que fazer, como bem falou o Guarese, coisas que fiquem... A exemplo do morro, do túnel lá de Osório. Nós temos um exemplo prático, que é o... Morro Agudo. O Morro Agudo e o túnel do Morro do Boi. O Morro do Boi. Que é uma pista assim, podia ser duplo. Lógico que é menos impactante, é o túnel, Ricardo. Tá certo. Esse assunto é um assunto que não se esgota, que tem muito mais conversas cruzadas para a gente falar sobre isso, né? Senhores, muito obrigado pela presença de vocês aqui. Conversas Cruzadas. Quem decide e tem opinião, assiste. Até mais.